Paloma, já que a gente tá aqui na Disney, você vai ser minha fotógrafa oficial. Tá bom. Uma foto aqui, ó. Vem, vem. Uma foto minha aqui na roda gigante. Paloma, aqui na cidade de carro. Já sei, com esse carro. Deixa eu ver como ficaram as fotos. As fotos ficaram horríveis. Você é uma péssima fotógrafa. Meu filho, você pediu pra tirar uma foto, não foi pra fazer milagre.